nessa sexta-feira esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Segundo mistério, comigo de joelhos. Perdoai-nos as nossas ofensas. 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 Terceiro mistério. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Quarto mistério. E não nos deixeis cair em tentação. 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 E o quinto e último mistério. Mas livrai-nos do mal. Amém. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, e o Filho, e o Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.